tem 24 processos, 48.500, 52, 28, 2010, 61. Abertura de audiência pública com vistas a colher subsídios e informações adicionais para a regulamentação dos procedimentos e das condições para prestação de atividades acessórias pelas distribuidoras, assim como para cobrança de produtos e serviços de terceiros por meio de fatura de energia elétrica. Diretor relator, doutor Edvaldo Santana, informo que há pedido de sustentação oral. Com a publicação da resolução 414/2010, meio do parágrafo 11 do artigo 102, alterou-se o entendimento a respeito da prestação de outras atividades pelas distribuidoras, conforme anteriormente previsto no parágrafo 7º do artigo 109 da resolução 456/2000. A partir de então, as distribuidoras podem executar serviços vinculados à prestação de serviços, desde que previsto em regulamento específico e atendida a uma série de restrições legais, contratuais e obedecendo o princípio da livre escolha do consumidor. Nesse sentido, exceção feita a determinadas possibilidades previstas em regulamentos, a prestação de outros serviços, assim como a cobrança de outros valores na fatura de energia elétrica, ficou restrita ao disposto no artigo 121, interesse social, e no parágrafo 3º do artigo 224, cobrança de outros serviços, da resolução 414 de 2010. Quando da aprovação dessa resolução, a diretoria determinou à SRC que elaborasse proposta de resolução para regulamentar o assunto. O tema foi discutido entre a SFF, SRD, SCT, SEM, SRE e a SRC, né, obviamente, é o relatório. Em vista que existem vários pedidos de sustentação oral, o prazo para manifestação estará limitado em 5 minutos. De forma que... Senhor diretor, só uma questão de ordem. Cuida-se de uma abertura de audiência pública e há previsão de que sejam realizadas sessões presenciais nas cidades de Belém, Salvador, Fortaleza, São Paulo, Rio, Belo Horizonte, Cuiabá, Brasília e Porto Alegre. Como nós temos hoje 45 processos para julgar fora do bloco, convém indagar se os manifestantes de fato desejam se manifestar hoje, porque eles vão ter a sessão presencial para se manifestar e, se for o caso, a sessão de julgamento definitivo da matéria. Então, eu não vejo razão para que haja manifestação na data de hoje, em que a gente vai apenas abrir uma audiência pública. Eu até complemento, eu vi que as inscrições para sustentação oral são de entidades que não estão acostumadas com o nosso rito. Hoje seria apenas uma abertura de audiência pública. E no caso dessa específico, nós agora, não sei se aí já está a lista de cidades, são 9 agora, e nós resolvemos fazer a audiência pública nas mesmas cidades e nos mesmos dias daquela do pré-pagamento. Agora, em 9 locais, eu não sei se ainda assim haveria necessidade da sustentação oral, porque aqui não vai se discutir tanto o mérito, é apenas a abertura de uma audiência pública. Se pudesse haver manifestação, né? Todo mundo quer. Ou então a gente podia, vamos chamar, se você puder abrir mão dessa sustentação, e realmente a sugestão, tanto colocado do doutor Julião, do doutor Edvaldo, é que nós vamos ter um vasto tempo aí para discussão do assunto nas diversas audiências públicas. Eu vou fazer a chamada, então. E além das presenciais, em complementação, é evidente que tem no intercâmbio documental, poderão todos contribuir. Aliás, essa questão, só aproveitando, eu acho que é relevante depois a gente fazer uma reflexão entre nós, se cabe mesmo esse mesmo rito, vamos dizer assim, da sustentação oral por ocasião de abertura de uma proposta de regulamento. Acho que isso devemos depois discutir melhor essa questão. Então, questiono os representantes da BSP, Affinity, da Todos os Empreendimentos, é limitada. Se você fosse um relator lá no Congresso, eu ia fazer o seguinte, que permaneça sentado, que não... Ou se não houver manifestação. Da Alias Affinity, da QBE Brasil Seguros, da ACS Seguradora S.A. Bem como da ACCARB, Associação de Empresas Administradoras de Cartões de Benefícios. Então, se alguém faz questão de se manifestar neste momento, tendo em vista que haverá audiência pública. Por favor, identificação. Altair de lá. Todos empreendimentos de Alô? Tá bom. Altair Vilar, Todos Empreendimentos Limitados.
Vou ser bem breve, eu estou sabendo da questão da hora, mas é só algumas questões que eu gostaria de ser respondido. Eu acho que é a dúvida da maioria das pessoas que estão aqui presentes, né? A primeira é a questão das audiências públicas, serão realizadas em 9 cidades, como foi falado, seriam todas elas simultaneamente, né? Ou seriam 9 cidades seguidas? Essa é uma questão. Não seria, então, simultâneo, são datas diferentes, né? A segunda questão é simplesmente a respeito da disponibilidade, quando estará disponível para todos nós a minuta dessa resolução para que a gente possa nos preparar para essas audiências. E terceira e última questão é simplesmente saber também da questão das audiências públicas, se como serão 9 e o tempo está exíguo, né? 15 de setembro esgota o tempo, o prazo aí, para que a gente possa continuar desenvolvendo nossos trabalhos. Se já nessa reunião de hoje será deliberado a respeito da prorrogação desse prazo para que se possa realizar essas audiências públicas. Se eu puder aguardar depois, a foto vai esclarecer tudo. Bom dia a todos. Alô? Bom dia a todos. Alô, tá. Eu sou André Luiz de Oliveira, represento a Sicarb, a Associação das Empresas Administradoras de Cartões e Benefícios no Estado de Santa Catarina. E, somando só a questão aí das audiências públicas, tá, nós gostaríamos, vimos que o Estado de Santa Catarina não está contemplado com a realização dessas audiências e gostaríamos de incluir o Estado de Santa Catarina também, em virtude já da experiência longa que temos lá nessa cobrança de terceiro, e facilitaria bastante para que as empresas participassem e pudessem dar a sua contribuição dentro desse processo. Muito obrigado. Fazer um registro, porque o apelo é grande, porque o relator é de Santa Catarina. Ok. Então, procuradoria. A Procuradoria opina pela abertura de audiência pública nos termos do parágrafo 3º do artigo 4º da Lei 9.427 de 95. A lei teria uma apresentação, mas são só 4 slides, mas acho que está tudo aqui no voto. Se tiver alguma pergunta depois, o pessoal da SRC está aí para responder. A Lei 8.987 de 95 estabelece em seu artigo 11 que, no atendimento às peculiaridades de cada serviço público, poderá o poder concedente prever em favor da concessionária, no edital de licitação, a possibilidade de outras fontes provenientes de receitas alternativas, complementares, acessórias ou de projetos associados, ou com ou sem exclusividade, com vistas a favorecer a mocidade das tarifas, observado o disposto no artigo 17 da mesma lei. Aí apenas a transcrição do que está no artigo 11. O artigo 4º da Lei 9.074/95, foi modificado em 2004 pela 10.848, dispõe em seu parágrafo 5º que as concessionárias, as permissionárias autorizadas de serviço de distribuição de energia elétrica que atuam no sistema interligado nacional não poderão desenvolver atividade. Aí, no inciso 5º, estranhas ao objeto da concessão, permissão ou autorização, exceto nos casos previstos em lei e nos respectivos contratos de concessão. O tema é tratado nos contratos de concessão de diversas maneiras. Uns estabelecem que as concessionárias podem exercer outra atividade empresarial mediante prévia comunicação à ANEEL, ou seja, apenas comunicação. Eu li, tem 2 contratos assim. Em outros, os mais recentes, o exercício de outras atividades dependeria de autorização da ANEEL até que houvesse regulamentação própria sobre o tema. Nota técnica 13, de 5 de 6 de 2012, da SRC, descreve detalhadamente a evolução do aparato regulatório desde a portaria de NAE 222 de 87, o embrião para o que depois se transformou na resolução 456 de 2000, recentemente substituída pela 414 de 2010. Optei por não transcrever tal detalhamento nesse voto, mas recomendo sua leitura. Para melhor distinguir a tipificação das atividades, elas foram classificadas em 3 grupos: atividades acessórias próprias, acessórias complementares e atípicas. O primeiro grupo envolveria atividades reguladas, prestadas somente pela distribuidora e sujeitas à fiscalização da ANEEL. Já o segundo grupo envolveria as atividades não reguladas, cuja prestação estaria relacionada com o serviço de distribuição e que poderia ser prestada tanto pela distribuidora como por terceiros. Todas as atividades acessórias, próprias ou complementares, possuem relação ou vínculo direto com o objeto principal do contrato de concessão ou permissão.
seriam ainda consideradas atípicas, seriam então, né, consideradas atípicas, todas as atividades econômicas que não decorressem de obrigação normativa ou cuja faculdade de seu exercício também não constasse em regulamento. Nesse caso, não é permitido às servidoras prestarem. As atividades seriam prestadas por terceiro, mas poderiam ser cobradas por meio da fatura de energia elétrica. Aliás, eu já estou no setor elétrico há bastante tempo, e é a primeira vez que eu ouvi falar que outra coisa além da energia elétrica era cobrada ali imposto, né? Foi quando da discussão da 414 aqui na reunião da diretoria. Eu não sabia que isso existia. Ademais, a proposta de regulamento apresenta dispositivo que permita a veiculação de propaganda, publicidade na fatura de energia, as quais não deverão interferir na clareza e no conteúdo das informações obrigatórias, continuando vedada, em qualquer hipótese, a veiculação de mensagens com conteúdo político partidário. A medida de resolução proposta estabelece que, aí eu coloquei os aspectos mais importantes, as atividades acessórias e atípicas oferecidas somente podem ser efetivamente prestadas ou cobradas na fatura caso haja solicitação ou concordância formal do titular da unidade consumidora, o que deverá ocorrer de forma escrita ou por meio que possa ser posteriormente comprovado e auditado. O consumidor não deverá ter seu fornecimento de energia suspenso em virtude de eventual comprometimento de sua capacidade de pagamento relativa ao serviço ou produto de terceiro, caso ocorra o inadimplimento do consumidor, a cobrança de multa ou juros de mora de serviço ou produtos relacionados com as atividades acessórias ou atípicas, deverá observar as condições contratuais específicas estabelecidas com o consumidor, ou seja, o inadimplemento não enseja a aplicação automática da mesma multa ou juro previsto no artigo 126 da Resolução 414. Será vedada a distribuidora fazer uso compartilhado com o terceiro responsável pela prestação de serviço ou pela venda de produtos, de recursos humanos, materiais e instalações. No caso do recebimento de reclamação ou solicitação de informação referente à prestação de serviço ou produto do terceiro, o consumidor deverá ser direcionado ao canal de atendimento disponibilizado pelo terceiro responsável. Outras considerações. A prestação de atividades acessórias pela distribuidora se daria por sua conta e risco. Assim, o insucesso dessa atividade não prejudicaria a coletividade de consumidores e, por outro lado, o resultado da distribuidora e dos terceiros seria compartilhado com todos os consumidores, contribuindo, assim, para a modicidade tarifária de acordo com a metodologia estabelecida pela ANEEL no cálculo das tarifas para a captura dos ganhos obtidos. Além das eventuais repercussões tarifárias, benefício direto que atingirá a todos os consumidores, inclusive aqueles que não fizerem uso do serviço ou produto da distribuidora ou de terceiro, foram observadas possibilidades de melhoria individual de ampla parcela da população. Isso na nota técnica da SRC traz com diversos detalhes. Ressalto-se ainda que mesmo consumidores livres de maior porte, por vezes conectados no sistema de transmissão, também se ressente da falta de alternativas para execução de determinados serviços em seus pontos de conexão, solicitando a possibilidade de contratação da própria distribuidora. É bem verdade que o exercício por uma distribuidora de qualquer atividade que não seja o uso de sua rede causa problemas razoáveis para o regulador e o fiscal, sobretudo o segundo, ou seja, o fiscal, dada a assimetria de informações ou potencial de a concessionária obter ganhos que dificilmente seriam repartidos com os consumidores. Acho que isso explica a coerente posição contrária da SFF, que deve vislumbrar essa enorme dificuldade de fiscalização. Ou seja, eu concordo com as preocupações da SFF, que por vislumbrar essa dificuldade, porque tudo que eu falei até o item 16 é verdade, mas desde que a capacidade do fiscal seja tão boa a ponto de ultrapassar diversas barreiras criadas pela assimetria de informação. Não tenho dúvida que seria mais cômodo proibir o exercício de qualquer atividade, a não ser o serviço de rede. Mas não sei se seria o melhor para os consumidores, pois proibir outro serviço seria assumir que não se teria qualquer benefício para as tarifas, e isso me parece não ser prudente. Entre a comodidade e o desafio de encontrar formas eficazes de beneficiar o consumidor, optei pelo segundo, por isso acompanhei a posição da SRC. Como se não bastasse as divergências internas, ou seja, o tema não é pacífico, nem um pouco pacífico na ANEEL. As próprias redações das leis e dos contratos de concessão não nos ajudaram muito. A Lei 907.495, com redação de 2004, proíbe, mas permite as exceções previstas em lei ou nos contratos. A Lei de Concessões, por outro lado, é mais liberal quanto à execução de outras atividades pela distribuidora, e temos toda a ordem de redação nos contratos de concessão, mais e menos liberais. Eu já destaquei, resumi a redação de alguns. A ANEEL, por seu turno, no decorrer do presente ciclo de revisão das tarifas,
aprimorou de maneira relevante a sistemática de rateio com os consumidores do benefício associado às outras receitas, razão pela qual entendo que faz sentido, no mínimo, termos mais uma rodada de permissão para o exercício de outras atividades pela distribuidora, o que implica aprimorar a resolução 414/2010. Chamei de mais uma rodada porque, com base na minha preocupação com a assimetria de informações, que pode resultar em rateio inadequado dos ganhos para as tarifas, e a modicidade tarifária é a premissa básica do meu voto, proponho na resolução que, no final do presente ciclo de revisão das tarifas, a ANEEL faça uma avaliação rigorosa da eficácia da norma proposta que eu digo essa que estamos colocando em audiência pública, como uma análise quantitativa dos benefícios e dos custos para a sociedade. Imagino que daqui a 3-4 anos a gente já teria dados suficientes para fazer essa análise de benefícios e custos. Do mesmo modo, para que não fique sem resposta à preocupação da SFF, entendo ser prudente a criação de mecanismos que facilitem a fiscalização em um ambiente sujeito à assimetria de informações. Em virtude disso, 30 dias depois da publicação da resolução, as distribuidoras deverão encaminhar à SFF uma previsão de receita com serviços acessórios e possíveis efeitos nas tarifas. Além disso, a cada 6 meses, contado a partir de dezembro de 2012, deve ser enviado à SFF os resultados semestrais e a previsão para os próximos 2 semestres. Ou seja, isso, como existem punições rigorosas em normas da ANEEL contra informações falsas, então a expectativa é que isso facilite, ou pelo menos crie mecanismo para facilitar a vida da fiscalização no que diz respeito às informações quanto aos benefícios para o consumidor. O assunto aqui agora é a exportação de energia para pequeno mercado na região de fronteira. Esse assunto foi inicialmente tratado no âmbito das alterações produzidas pela Resolução 479/2012, na Resolução 414/2010, contudo, pela sua natureza de atividade acessória e com o intuito de permitir o recebimento de eventuais contribuições para o tema, as propostas foram incluídas na presente minuta de regulamento a ser colocada em audiência pública. Maiores detalhes podem ser obtidos pelo meio da nota técnica 020, aí com diversas áreas participando. Serão realizadas sessões presenciais da audiência pública na cidade de Belém, Salvador, Fortaleza, São Paulo, Rio de Janeiro, Belo Horizonte, Cuiabá, Brasília e Porto Alegre. Aqui eu já tinha recebido, uma assessora minha passou um e-mail para mim com o pedido de fazer uma audiência pública em Florianópolis. Aqui a sugestão inicial é Porto Alegre, porque lá tem várias distribuidoras grandes, de grande porte. Daí a escolha por Porto Alegre, mas eu não tenho qualquer obstáculo que seja em Florianópolis, não. Mas a razão é essa, é mais para abranger um maior público, e lá tem mais distribuidora de grande porte. Embora eu saiba que em Santa Catarina não tenha só a Celeste. Ressalto que tais audiências públicas serão realizadas juntamente com aquelas realizadas no âmbito do processo aí listado, que trata da regulamentação das modalidades de pré-pagamento e pós-pagamento eletrônico da energia elétrica. Aqui, a rigor, seriam só 3 cidades, mas como é a mesma equipe e nós temos hoje na pauta um outro processo que trata do pré-pagamento, aí nós resolvemos fazer as audiências públicas no mesmo dia, na mesma cidade, portanto, nada impediria que nós fizéssemos também 9 audiências públicas. Passando para o dispositivo, diante do exposto e do que consta do processo 48.500.0052.28.2010.61, voto pela alteração. Aqui a última pergunta feita quanto a um prazo que tinha até 15 de setembro para a validade desse dispositivo. Então, eu tenho que fundamentar isso no voto, mas já está aqui no dispositivo. Pela alteração do prazo contido no parágrafo 3º do artigo 224 da Resolução 410, de 24 para 36 meses, significa que a gente está dando mais 12 meses. E pela abertura da audiência pública a ser realizada por intercâmbio documental no período de 28 de 6 a 27 de 8 de 2012, com sessão presencial nas cidades que eu já falei, em datas a serem posteriormente divulgadas no site da ANEEL, porque agora a área encarregada vai ter que verificar local e datas possíveis, para obter subsídios para a regulamentação dos procedimentos das condições para a prestação de atividades acessórias pela concessionária permissionária Serviço Público de Distribuição de Energia Elétrica. É o voto. Ok, em discussão. Esse prazo, aqui é o prazo de 24, está propondo ampliar de 24 para 36, é o prazo limite para permanecer aquelas cobranças que já estavam sendo praticadas. Exatamente. Eu até vou esclarecer, e eu tenho que também fundamentar isso no voto, que em cima da hora não estava no dispositivo, nem está no voto, mas tem que mudar isso agora. O Edvaldo, na norma deixa claro que o que está sendo
a cobrança dos serviços acessórios é dissociado da fatura de energia elétrica. Sim. Ou não pode ser composto, né? A fatura de energia elétrica é preservada e os serviços acessórios vêm num outro montante. Está se exigindo dois códigos de barra. Eu tinha a ideia inicial de que fosse isso ou igual ao cartão de crédito, que o consumidor diz quanto quer pagar do cartão, mas alguém, eu acho que o Romeu me alertou, que hoje quase todo mundo põe a conta de luz em débito em conta. Então isso dificultaria o consumidor escrever quanto quer pagar. Então... Bem, eu tenho aqui um conjunto de problemas. Estou entre aqueles que não têm convicção com relação ao tema, que é pela evolução, como bem relatou o Edivaldo, do aspecto legal envolvido, dos próprios contratos de concessão e das práticas mesmo. Mas eu acho que o Edivaldo endereçou muito bem as preocupações. Eu acho que aqui será uma audiência pública muito importante para aprofundar, debater com a sociedade de modo geral e até internamente. Eu certamente precisarei evoluir ainda muito na minha compreensão do tema até a fase que formos deliberar a proposta de regulamento. Eu acho que o Edivaldo endereçou muito bem as preocupações. Eu acrescentaria uma só, que de alguma forma está contemplada aqui, eu sei que foi tratada, que é a dimensão do consumidor. Ainda que tenha aqui colocado o Edivaldo, né, que precisaria de uma concordância formal do consumidor, mas assim, de os órgãos que de alguma maneira, porque eu entendi pelo que eu olhei na lista dos que pretendia se manifestar no âmbito dessa sessão, que a grande maioria, de alguma maneira, pelo que eu compreendi, são empresas, de alguma maneira, interessadas na prestação do serviço. Então, o que eu quero dizer é que a dimensão do lado do consumidor, essa que é uma preocupação, que envolver esses órgãos para esse assunto ser bastante debatido, porque imagino que todos nós, eu pelo menos já tive mais de uma experiência não positiva, de alguma maneira um serviço desse vira uma certa imposição de algum serviço que eu não gostaria de pagar embutido na conta. Não necessariamente da conta de energia elétrica, eu me refiro de uma maneira mais ampla, tá certo? Então, essa necessidade do consumidor concordar com a prestação de serviço, eu acho que esse é o ponto mais, talvez, relevante ser bem discutido para saber se aquilo, além de atender o interesse da empresa e daquele outro prestador de serviço, também atende o interesse de quem é o objeto final da prestação de serviço, que é do consumidor. E aí, nesse caso, eu acho que todas essas preocupações precisam ser tomadas, porque em alguns casos, a conta, eu acho até que na evolução dessa discussão, talvez a gente tenha que caminhar nessa direção, tenha que minimamente padronizar a conta de energia elétrica, porque tem conta de energia elétrica, de alguma concessionária, que é uma loucura. Isso que você disse que não, né, foi surpreendido de alguma maneira, eu tive na fase que exercia a função de diretor ouvidor, eu tive a curiosidade de pegar uma conta de quase todas as concessionárias. Tem algumas que é uma dificuldade terrível de chegar a essa questão que o André colocou. Qual é exatamente o valor da conta de energia elétrica, o consumo, o valor, e como fazer essa escolha de pagar do jeito A, do jeito B, né? Então, tem coisas que tem mais, vamos dizer assim, tem mais a ver, né? Por exemplo, a contribuição de iluminação pública, né? Via de regra, ela está um pouco mais escondida dentro da conta, mas tem outras atividades que nada tem a ver com a prestação de serviço de energia elétrica. Então, eu acho que essa questão precisa ser bem discutido, né? Eu acho que lá na frente um dos desafios é realmente disciplinar essa questão de o serviço que for permitido, separar bem. Quer dizer, primeiro, deixar essa, claro, a forma de operacionalizar essa manifestação de concordância do consumidor. E segundo, como operacionalizar isso para que não, de alguma forma, tire a prerrogativa do consumidor. E como bem colocou o Edivaldo, não pode, na conta de energia elétrica, usar a força que tem a cobrança da conta de energia elétrica, no limite pela interrupção do fornecimento de energia elétrica, para impor o pagamento de um serviço que nada tem a ver com a prestação do serviço. Então, eu acho que esse
E talvez esse seja um dos motivos que uma boa parte das cobranças via conta de energia elétrica acaba se transformando num canal conveniente. Além, claro, do alcance, né, da penetração que tem o serviço público de energia elétrica, é o mais universal que existe, né? Então, eu acho que tudo isso será certamente muito rico, essa fase da audiência pública, que terá que aprofundar essa questão. Simples, doutor Edvaldo. Só em relação à alteração que o senhor propõe no parágrafo 3º do artigo 224, apenas sugiro que, em vez de a gente vincular a uma data, a gente vincular a aprovação dessa resolução, que aí não tem risco, se a gente, por acaso, demorar mais de 12 meses, não precisa alterar de novo. Que acho que a ideia aqui é que não haja solução de continuidade, né? Pode ser que um serviço hoje venha a ser possível também sob a luz dessa resolução que vai resultar aqui da audiência. Então é só vincular a aprovação, claro, da resolução. Claro. Obrigado, João. Vamos fazer assim. Romeu, aliás, seguindo sugestão sua e também do Nelson, além das audiências públicas, já estão previstas reuniões com os órgãos de defesa do consumidor, pelo menos dois, que é para ter também o entendimento deles qual é a melhor maneira de proteger o consumidor contra esse tipo de pressão. Então, tudo isso já está previsto. Aliás, vai ocorrer antes mesmo da primeira audiência pública. Eu fiquei preocupado até com a colocação que foi colocada numa das sustentações orais, com o período da audiência pública mesmo. Que eu estou fazendo a conta aqui, são 9 audiências, praticamente 8 semanas, não sei se dá 9 semanas quando aumenta aqui, no período de 2 meses, parece que dá 1. Então você tem pelo menos uma por semana, ou mais de uma por semana, e as regiões são muito separadas. Aí acontece, talvez já tem um prazo um pouquinho maior, senão você acha que não vai conseguir fechar isso, não. Vai ficar muito apertado. É, qualquer semana que tiver uma viagem, você já complica com tanta revisão tarifária também. E além da complexidade do tema, Edvaldo, talvez fosse, até em função, dentro da sugestão que colocou o Julião, né, que... Estender mais. Talvez estender mais 30 dias, talvez, a audiência, né? Ok. Até porque o prazo de prorrogação lá do parágrafo 3 estaria contemplado aí dentro, né? Certamente eu não vou poder comparecer em todas essas audiências públicas. Alguns voluntários aí são bem-vindos. Agora, doutor Edvaldo, a pergunta que não quer... As mais simples aí eu te ajudo a fazer. A pergunta que não quer calar, né? E Florianópolis? já apareceu um candidato, viu, doutor Edvaldo? Peraí. Pô, tudo bem, eu acho que a gente pode colocar mais um é impossível, né? Seria muita coisa. Agora, como estender o prazo... Você fez aquela consulta junto até com os órgãos de... É, a gente tem mais articulado também os movimentos. A escolha da cidade não foi assim, a gente já articulou isso com os órgãos de defesa do consumidor para escolher cidades onde Florianópolis não foi mapeada entre essas que apareceria problema. Mas, como não, Florianópolis fica no meio entre... Santa Catarina fica no meio entre Rio Grande do Sul e o Paraná, então talvez essa seja uma justificativa para fazer em Santa Catarina, não acha, doutor Julião? Concordo, doutor Edvaldo. Edvaldo, mas talvez fosse o caso, eventualmente, de acrescentar mais uma. E não subtrair, porque pelo que eu entendi, já está agendada a do pré-pagamento no... Já. Então, o custo, né, de fazer essa realmente não é grande. Agora, claro, sempre reforçando aquela questão de que, independente da sessão presencial... todas as contribuições poderão ser feitas normalmente, né? Inclusive, doutor Edvaldo, até porque no Nordeste já tem Salvador, Fortaleza, temos São Paulo, Rio e Belo Horizonte, então acho que não tem problema, e é devido até com a extensão do prazo da audiência pública, ter duas capitais lá no Sul, Porto Alegre, e nos rendemos aqui o apelo de Florianópolis. Agradeço o apoio. Então vai ser incluído mais um, aí o prazo lá vai ser estendido para 90 dias. Depois aí sai a data, que alguém deve estar acompanhando e vai dizer a data final. Ok. Tem votação? Voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Voto com o relator, auditoria. Então, decidiu pela alteração, primeiro, alteração do prazo contido no parágrafo 3º do artigo 224 da resolução 414, de 24 para 36 meses, pela abertura de audiência pública,
realizado através de intercâmbio documental entre 28 a partir de 28 de junho, durante 90 dias, né, depois a gente acerta a data aí, com ação presencial nas cidades de Belém, Salvador, Fortaleza, São Paulo, Rio de Janeiro, Belo Horizonte, Cuiabá, Brasília, então Florianópolis e Porto Alegre. Em datas a serem posteriormente divulgadas no site da ANEEL para obter subsídios para a regulamentação dos procedimentos das condições para a prestação de atividades acessórias para as concessionárias e permissionárias de serviço público de distribuição de energia elétrica.